Eu tenho sempre um problema que é com o micro ou sem o micro. Acha que me ouvem lá em baixo se fosse sem o micro? Não, o micro. não, atrás, ouve-se mal, ouve-se mal. Está bem assim? Uma cidade pode ser apenas um rio, uma torre, uma rua com varandas de sal e gerânios de espuma. Pode ser um cacho de uvas numa garrafa, uma bandeira azul e branca, um cavalo de crinas de algodão, esporas de água e flancos de granito. Uma cidade pode ser o nome de um país, de um cais, um porto, um barco de andorinhas e gaivotas ancoradas na areia. E pode ser um arco-íris à janela, um manjerico de sol, um beijo de magnólios ao crepúsculo, um balão aceso numa noite de junho. Uma cidade pode ser um coração, um punho. Albano Martins. Boa noite. Para os três primeiros poemas utilizei um critério que foi a expressão vai chatear o Camões. Todos os poetas que vão dizer nasceram, viveram ou morreram no Porto e todos eles ganharam o Prémio Camões. O primeiro é Manuel Pina, que ganhou o Prémio Camões em 2011 e o poema é Esplanada. Naquele tempo falavas muito da perfeição, da prosa, dos versos irregulares onde cantam os sentimentos irregulares. Envelhecemos todos, tu, eu e a discussão. Agora lês Saramagos e coisas assim, e eu já não fico a ouvir como antigamente, olhando as tuas pernas que subiam lentamente até um sítio escuro dentro de mim. O café agora é um banco. Tu, professora de liceu, Bob Dylan encheu-se de dinheiro. O Che morreu. Agora as tuas pernas são coisas úteis, andantes, e não caminhos por andar como dantes. Tá bom, obrigada. Acertaste na altura, amigo. José Gomes Ferreira. Nova viagem pelo Rio Douro, descoberta das Dourodeiras. À noitinha lançávamos a âncora para as nuvens, por proposta minha, ou encalhávamos o barco nas areias do Douro. Enquanto as dourodeias vinham ao de cimo, brincar nos reflexos das águas, com olhos de limo, cabelos de algas, despenteios de espuma trazida do mar. Eram ao mesmo tempo mulheres, peixes, aves e frio, que nadavam no luar e voavam no fundo do rio. Sofia de Melo Brainer ganhou o prémio em 1999, nasceu e viveu uma parte da vida no Porto. O mar dos meus olhos. Sim? Ok. Isso, obrigado.
Estava mesmo a precisar que me tapassem a cara. Há mulheres que trazem o mar nos olhos, não pela cor, mas pela vastidão da alma. E trazem a poesia nos dedos e nos sorrisos. Ficam para além do tempo, como se a maré nunca as levasse da praia onde foram felizes. Há mulheres que trazem o mar nos olhos, pela grandeza da imensidão da alma, pelo infinito modo como abarcam as coisas e os homens. Há mulheres que são maré em noites de tardes e calma. Armando Silva Carvalho. Não há choro no rio, e o ar molhado que vai galgando as ruas logo em Miragaia deixa nos beirados um suor que não tem das lágrimas a frágil transparência. Podemos retirar um punhado de vida quase umedecida se avançarmos as mãos pelos flancos das fontainhas. Mas não tocamos a pele, o liso e nu da pele, traída pelo pavor de se mostrar em pranto. O seu corpo retrai-se à carícia dúbia dos meus versos, polidos pela ondulação do sul, lenta, feminina. E as paredes são sombras de um amor rasgado de alto a baixo. E no que a vista acolhe, a umidade é o mais largo nome que eu dou a essa ternura que cresce sobre mim como se fosse um punho. O Porto é só uma certa maneira de me refugiar na tarde, forrar-me de silêncio e procurar trazer à tona algumas palavras, sem outro fito que não seja o de opor ao corpo estes muros, a insurreição do olhar. O Porto é só esta atenção empenhada em escutar os passos dos velhos, que a certas horas atravessam a rua para passarem os dias no café em frente, os olhos vazios, as lágrimas todas das crianças de São Vítor correndo nos sulcos da melancolia. O Porto é só a pequena praça onde há tantos anos aprendo metodicamente a ser árvore, procurando assim parecer-me cada vez mais com a terra ao escuro do meu próprio rosto. Desentendido da cidade, olho na palma da mão os resíduos da juventude e dessa paixão sem regra deixarei que uma pétala pôs aqui, por ser tão branca. Eugênio de Andrade. Claraboias do Porto, da nossa Margareta Gomes. Deusas vigilantes das casas, dos astros, das aves, dos céus da cidade. Flores luxuriantes trepando telhados, geométricos passos de cores e de espanto, são olhos suplicantes, buscando claridade. Está aqui um problema com este tripé que ele já está a desfazer. Poderá arranjar solto lá dentro? Desculpa de ser baixinha, vou ser alta como a torre.
Bem, estou só a falar disto porque é uma chatice. Posso começar? Miragaia, de Pedro Homem de Mel. Aqui, onde esta noite nunca cessa, foi Miragaia a minha madragoa. Aqui, em frente ao rio, ouço a promessa do mar que ajoelha enquanto me atordoa. Aqui, sei onde sangra o lábio oculto de quem me vê até de olhos fechados. E como os cegos reconheço um vulto pelo roçar dos dedos namorados. Deviam chamar Pedro em vez de Porto ao Burgo, se é tal e qual o meu tamanho. Aqui nasci, porém nasci já morto, imóvel, surdo, triste, mudo, estranho. Deu-me Deus ele apenas por amigo. Deitamo-nos cismando lado a lado. Seu corpo rijo e nu dorme comigo, mas fico entre os seus braços acordado. Pedro Homem de Mel. Há aqui uma distinção de género que não me parece muito agradável. Viveu e morreu no Porto, e engrandeceu em São Vítor, Eugênio de Andrade, Prémio Camões, 2001. Mãe. No mais fundo de ti, eu sei que traí, mãe. Tudo porque já não sou o retrato adormecido no fundo dos teus olhos. Tudo porque tu ignoras que há leitos onde o frio não se demora e noites rumorosas de águas matinais. Por isso, às vezes, as palavras que te digo são duras, mãe, e o nosso amor é infeliz. Tudo porque perdi as rosas brancas que apertava contra o coração no retrato da moldura. Se soubesses como ainda amo as rosas, talvez não enchesses as horas de pesadelos. Mas tu esqueceste muita coisa. Esqueceste que as minhas pernas cresceram, que todo o meu corpo cresceu e até o meu coração ficou enorme. Olha, queres ouvir-me? Às vezes, ainda sou retrato adormecido nos teus olhos. Ainda aperto contra o peito rosas tão brancas como as que tens na moldura. Ainda ouço a tua voz. Era uma vez uma princesa no meio de um laranjal. Mas tu sabes, a noite é enorme e todo o meu corpo cresceu. Eu saí da moldura, dei às aves os meus olhos a beber. Não me esqueci de nada, mãe. Guardo a tua voz dentro de mim e deixo-te as rosas. Boa noite. Eu vou com as aves.
O microfone está com um problema qualquer. Vamos buscar outro tripé. Portanto, vamos tentar continuar com a Ana. Que é mais baixinho. Eu que estou a criar problemas, já sou. Não, tripé. Sobre a minha cidade, falei-te ontem. Mostrei-te as esquinas do tempo, a imagem de fachadas que ainda conheci, de outras que eu própria ignorava. Sobre a minha cidade e suas pedras, seus espaços de árvores graves, e o que foi arrasado ou está a desfazer-se. As manchas do presente, a poluição dos homens, e o que foi violentamente arrancado por negócios sucessivos, erros, brutalidades, o que era e o que foi, o que é dentro de mim o seu obscuro imaginário ser, costumes e conflitos, maneiras de falar, a gente e a confusão das ruas, as casas do Barredo. Sobre a minha cidade, achei que tu tiveste gratidão e a viste, que percorreste as pontes que da minha cidade a ti me trazem, entre gaivotas alastrando e músicas diferentes, e foste nascer nela, Vasco Graça Moura. Já sou. De Egito Gonçalves. Enquanto os banhistas passam para a praia, recolho-me no ovo dos teus gestos que o coração e a memória me fornecem. É como se estivesses sobre a mesa. É como se a esplanada fosse um palco em que mimasses o teu próprio corpo. Sentas-te, pagas o café, assoas, te pões a saca ao ombro, sorris para o vazio, deitas-te na praia, acendes um cigarro, caminhas, balouçando o braço esquerdo. Entre os canteiros, passeiam devagar alguns velhos escombros reformados. Caminhas e há duas mortas de azul que rebocam um cãozinho. Entras na água, barco preguiçoso. A uma onda mais alta estremeces de frio. As tuas mãos desenham o movimento da braça e a luz do teu riso é um seixo que flutua. Um elétrico passa apinhado de gente. Acordo. Novamente órfão de ternura. O vento dissolve-te. A bússola quebra-se. Desenho o teu nome sobre o mármore branco. Nesta segunda parte, o critério mudou e passa a ser: há muito quem troca os Bs pelos Vs. Para isso escolhi um poeta alfacinha, porque são os que utilizam isso direitinho, e que escreveu sobre uma figura típica do Porto, num país de doutores e engenheiros.
Como ele é alfacinha, tenho que traduzir uma expressão, que é encanar a perna à rã. É não querer fazer nada. No Porto é mais simples. Então, de Alexandre O'Neill, a cordial botelha. Dona Florinda, rotunda, de seio farto, infarto certo, lugar comum e tradição, desoprime-se comigo e ralha-me num tão amigo. Oh, que carago, olha que o Porto é uma nação, já, agora, logo, amanhã, prontificam-se os algarvios. Não te ralas e papa figos. Quando não querem, que tios, que lhes encanem a perninha à rã. Prontificam-se a fazer, mas ficam-se no dizer. Ficam-se pronto, que se lhe sabe fazer. Tome cuidado, senão fazem no doutor do pé para a mão. Mas se o doutor não diz que é, fazem no cão, da mão para o pé. Bom Jardim, de Inês Lourenço. Uma janela de guilhotina golfava na rua. Vozes de barítono rouco e contralto agreste num vibrato de raivas do libreto diário, onde há muito ou há pouco se teriam amado. Ao entrar no quiosque nesta tarde de névoa para comprar um jornal qualquer, uma criança pediu algo que não entendi. Seria uma moeda para um chiclete? Perguntei ao homem sentado atrás das revistas do Coração e dos diários da Bola de quem seria a criança. Como se pudesse ser de alguém. Um ser tão súbito, nascido da genealogia indecifrável da tarde. Vindo do Marquês, o autocarro chiava na curva estreita, soltando os seus vapores de gasóleo, e num portal surgia um gato pardo para o qual me inclinei, sabendo que fugiria ao contacto da minha mão ou apenas ao esboço de carícia, como fazem os gatos, tão fugidios na presença de estranhos. Mas o animal, no instante do recuo, aceitou o deslizar dos meus dedos, em troca de amáveis energias. E uma longa saudade subiu-me pelo braço, no arquear festivo daquele pequeno tigre. A Ana pediu-me para trazer o papel, portanto, agora trouxe, porque vou ler aqui uma pequenina coisa para introduzir este poema, escrita por Ramalho Ortigão, que dizia assim: o portuense não gosta de Lisboa, não gosta de polícias, não gosta de autoridade. Da autoridade vinga-se. De Lisboa despreza a. Não, de Lisboa não. Da autoridade vinga-se, desprezando-a. Assim é que é. Da polícia vinga-se, resistindo-lhe. De Lisboa vinga-se, recebendo os lisboetas com a mais afável hospitalidade e com a obsequiedade bizarra, diz Ramalho Ortigão. E então, vou dizer de Alexandre O'Neill, recorrendo à pronúncia do Norte, para mostrar que nisto de encontrar justificação para não fazer nada, somos todos iguais. Chama-se Que Vergonha. Que vergonha, rapazes! Nós para aqui caídos na cerveja e no uísque, a enrolar conversa no disque e a desnalgar a fêmea. Vistes? Vi! Que miséria, meus filhos! Tão sem jeito é esta bineirunha à portuguesa que às vezes me soergo do meu leito e vejo entrar a quarta invasão francesa. Desejo recalcado, com certeza, mas logo deixa a rua enquanto o roque. O roque abre-lhe a porta, nunca toca. E desabafo.
Roque, com franqueza, você nunca quis ver outros países? Vem queria, Sr. O'Neill, e as varizes? Já sei. Metamorfose. Para a minha alma, eu queria uma torre como esta, assim alta, assim de névoa acompanhando o rio. Estou tão longe da margem que as pessoas passam e as luzes se refletem na água. E contudo a margem não pertence ao rio, nem o rio está em mim, como a torre estaria se eu o soubesse ter. Uma luz desce o rio, gente passa e não sabe que eu quero uma torre tão alta que as aves não passem, as nuvens não passem, tão alta, que a solidão possa tornar-se humana. Jorge de Sena. Esta última parte, eu escolhi dois poemas que só podem ser ditos na cidade do Porto. No Porto há sempre dedicatórias. Eu vou dedicar este primeiro ao conjunto de pessoas bem apresentadas que estão fartos de nos roubar, nomeadamente banqueiros, pessoas corruptas que vivem à custa da coisa pública e que nos consideram aquilo que Jorge de Sousa Braga, ou sobre aquilo que Jorge de Sousa Braga epistolou. Eu vou dizer epístola sobre a merda. As retretes transformadas em santuários. Eis a minha obsessão. A merda é uma boa causa. Demasiado boa para que alguém lute por ela. Só é poeta aquele que é capaz de comer as suas próprias fezes. A merda é a única coisa que não se pode
com o expurcar. Igreja do Carmo, de Ana Luísa Amaral. Uma luz construída ilumina esses santos, cada um sem o seu halo, mas pombo circundante na cabeça. São 4 santos no cimo da igreja, e cada um dos pombos escolheu a face mais marcada, os caracóis de pedra que fossem mais macios. Talvez não sejam santos, mas apóstolos tão de barroco e o seu gosto a vestir, um excesso de desvio, quase pecado. Apóstolos ou santos, os pombos circundantes na cabeça são alvos, delicados, que julgando-se em céu, vêm quase metade da cidade, a meio, o rio e telhados de casas. Fingindo-se de mão a abençoar, são adereço de um teatro inteiro, caos encenado ou um perfil egípcio, e os caracóis solenes e sombrios convidam ao pecado e convocam aqui, noite de verão, a liquidez do olhar, o que não pode, em pedra, abrir as asas. Obrigada. O segundo poema da cidade foi feito de manhã, quando o sol começou a brincar nos telhados, quando os elétricos principiaram a atravessar as ruas sonolentas, quando os barbeiros abriram as portas, os ardinas trouxeram os jornais, os caixeiros vieram para as lojas e os automóveis e os caminhões passaram apressados, buzinando. O segundo poema da cidade foi feito quando passou o enterro de uma jovem triste que se tinha suicidado. Foi feito quando um milionário velho saiu sorrindo da casa da amante. O segundo poema da cidade foi feito de manhã, quando o sol beijou da mesma maneira as flores, os homens, os automóveis e os pescadores do mar. António Rebordão Navarro. A Noite do Porto, de Nuno Judice. Shakespeare podia ter vivido aqui. Podia ter dançado na noite de São João, quando o rio transborda para as ruas nas correntes humanas que as inundam. Podia ter escrito nos invernos de ausência o que a noite ensina sobre a privação. Podia ter ensinado à beira do cais que o tempo lascivo corre como a água, levando o que não há de voltar e trazendo o que nunca terá nome nem corpo. As almas que empalidecem quando o sol poente se reflete nos vidros cantam bruscamente o verão. Reflexo de um reflexo. Frutos que se deixam colher pela memória, seres sem ser, que não hão de voltar a nascer. Mas o que ele cantou, podia tê-lo cantado aqui. Todos os lugares são, afinal, lugar nenhum, para quem não habita senão a própria voz. Sonho de outra margem, cantor perdido no labirinto das pontes. Perto da foz, sem o saber. Sonhando a nascente, como se não fosse ele próprio a única fonte. A minha cidade não se chama Lisboa, nem tem cheiro a sul e nem por ela passa o Tejo, mas como ela tem nascentes leitosas e marmóreos. Na minha cidade,
Os poentes são de ouro sobre o Douro e o mar, e só ela tem a luz do entardecer a enfeitar o granito. Na minha cidade, tal como em Lisboa, há gaivotas e maresia, mas não há cacilheiros no rio. Há rabelos, transportando néctar e almas. Da minha cidade nasce o norte, alcantilado, insubmisso. E o sol, quando chega, penetra delicadamente, carinhosamente, depois de vencido o nevoeiro. Na minha cidade também há pregões, gatos, pombas, castanhas assadas e iscas, e fado pelas vielas, pendurados com molas como roupa a secar nos arames. A minha cidade tem também tardes languescentes, coretos nas praças, velhos jogando cartas em mesas de jardim, e o revivalismo de viúvas e solteironas passeando de elétrico. É bem verdade que na minha cidade a luz não é como a de Lisboa, mas a luz da minha cidade é um frémito de amor do astro-rei a beijá-lo na fronte cada manhã. Maria Mamed. Para fechar, é o fim do mundo. Eu acho que este poema só pode ser dito no Porto, e eu acho que no Porto pode ser dito. É uma espécie de Velhos do Restelo em versão pós-moderna, em que os velhos são substituídos por velhas, e as velhas são aquelas pessoas que são contra tudo o que mexe. Eu, na vinda agora para cá, uma amiga dizia-me que em Lisboa, ou não sei onde, foram espancados 2 rapazes porque se tinham beijado à frente não sei de quem. É sobre isto que fala este poema. Aquelas pessoas mais sensíveis, se quiserem abandonar a sala neste momento, eu não fico, juro, não fico melindrado. Ou se quiserem, façam de conta que estão distraídos, porque as palavras aqui ganham uma dimensão muito forte. É uma estreia mundial. Eu nunca disse este poema. Sei este poema, ando a lê-lo há uns 30 anos, não, João, ou mais. E sempre tive vontade de o dizer em público. E depois, primeiro, ele era muito extenso. Segundo, era muito mal criado. E terceiro, eu não sabia como é que eu havia de dizer. Então, é assim, construí 3 personagens que não constam do poema para tentar resguardar-me. Se me enganar a meio, vai ser mau porque o autor está aqui. Bom, chama-se Apocalipse e o título diz tudo. Ninguém quer sair? Então eu vou dizer. Recatai-vos, velhas, fugi para a igreja, abanai o sino, fechai bem no quarto o vosso menino, o vosso netinho, para que não veja, para que não saiba, para que não seja assim como esses que são cabeludos, que só têm barba, dizem palavrões e dão encontrões nas ruas de baixo aos senhores sisudos. São os parvalhões. Recatai-vos, velhas. Trazei polícia, uma esquadra inteira. Ai, tanta sujeira. Imaginem só, andam-se a drogar, até metem dó a cambalear. Isto está perdido. Oh, velhas, fugi. Indo para ali, que aqui está fodido. Recatai-vos, velhas. Tapai as orelhas. Guardai o menino, fechai-o no quarto, metei-o na cama, para que não veja, para que não ouça, para que não tenha, para que não venha. Perdeu-se o respeito. Já não há moral. Oh, velhas, fugi. Olhem para ali.
beijam-se na rua, fodem ao luar antes de casar, já nem vão à tropa, só querem dinheiro, tudo para estourar, já nem vão às putas mostrar que são homens, ó senhor prior, já nem vão à missa, não têm missal, isto é um horror, vamos mesmo mal. Recatai-vos, velhas, que já nem na praia se consegue estar. Essas estrangeiras deu-lhes para andar de mamas ao léu a tremelicar. Oh, velhas, cuidado, assim é que não. E ainda a procissão só vai no adro. Não deixeis que a merda se ponha a medrar. Gritai pelas ruas, falai para os jornais. Morra a juventude, vinha a desvergonha. Chamemos quem ponha estes animais com a corda rente. Ó velhas, chamai o presidente. Segunda parte. Libertai-vos, velhas. Vinde para o sol dançar rock and roll. Ide até à lua com uma ganza ficha. Esticai o dedo. Apanhai boleia, fumai muita xixa. Pondo a casa cheia dos nossos poetas, dos nossos malucos. Andai de autocarro a fugir ao pica. Libertai-vos, velhas. Não pagueis a taxa. Acabai com a graxa aos vossos patrões. Cagai no juízo, nas boas maneiras, cagai nas peneiras. Ó velhas, então, vinde para aqui, para a confusão. Ó velhas, vesti uma mini saia. Deixai que vos caia santo mortiço, essa cara xoxa, mostrei a coxa. Gritai uma asneira, uma malandrice pelos microfones das rádios pirata. Ouvi os Police, os Rolling Stones. Não vos afogueis em mais água benta. Bebei um bagaço. Jogai a dinheiro, ide ao cangalheiro e adiai a morte. Ide pelo mundo, por estradas à sorte, vindo para aqui, para o reviralho. E se não quiseres, ide para o caralho. Eu vou agora desvendar aqui um segredo que tem sido guardado entre mim e o Antero Afonso, que é uma pequena homenagem que nós queremos fazer, ou melhor, que ele quer fazer, foi a proposta dele, à nossa querida amiga Ana Margarida Borges, que está ali nervosa a desapertar. Ela não sabe, isto é uma surpresa. Também conhecida por Margareta Gomes, para quem o conhece no Facebook, com a qual já passamos muitas e muitas coisas e continuamos a passar, e a prova é que ela está aqui hoje mais uma vez. Portanto, o Antero vai ter mais alguns minutos de tempo de antena. A Ana nasceu em Vila Pouca, mas foi no Porto que ela encontrou quase tudo. Sobretudo a veia de poetisa. Ela tem-me dito, com a timidez de quem não tem pudor, que gostava que eu memorizasse e dissesse um dos seus poemas. E então, em conluio com o Dourado, decidimos prestar-lhe uma homenagem multiplicando por 3. Vou dizer 3 poemas da Ana Margareta, porque eu decorei-os e depois não tinham de os apresentar. E, portanto, já agora, se não se importa, se não fico com eles cá dentro e não sei o que lhes fazer. O primeiro mostra o humor da Ana, e é um poema que se chama A Propósito da Primavera. As cores já lá estão, penduradas nos braços do jardim, a transbordar a seiva do tempo. Aqui, remete-se ao silêncio, na casa das sílabas métricas desavindas. Quando estou a atingir o ponto ideal do equinócio, colocando o sol no lugar exato do corpo do poema, tu entras derrompante a perguntar-me pelo sol que trouxeste
Assim se muda o rumo das rimas com o tempero prosaico dos dias. Que chatos são os homens quando estão na cozinha. Neste segundo poema, a sensibilidade da Ana e a pertença cultura que ela tem. Foi no dia em que morreu Herberto Helder. E ela escreveu este poema e, para quem conhece a obra, vai descobrir que ele é tecido com excertos do próprio autor. Ventos vindos de não sei onde sacudiram os campos de solidão onde me deito. Levanto-me e caminho em direção ao templo dos deuses que ainda não conheço. Não sei se lhes hei de dar confiança, como sempre fiz com os humanos, depois da oferta do primeiro cigarro. Será que os deuses fumam? Nunca soube iniciar conversa com desconhecidos. As palavras enrolavam-se na boca e as mãos sempre iam ter a sítios errados. Podias vir comigo a dois, era mais fácil ensaiar o discurso a ter com quem há muito faz ouvidos moucos para a humanidade. Mas estás ocupado com os desempregados do prédio a discutir o último jogo do Benfica. E eu vou sozinha cumprir a promessa feita. Se não resultar, fecho-me inteira num poema de Herberto Helder. E finalmente, eu conheço os filhos da Ana e este tocou-me particularmente, este poema, porque foi no dia em que o mais novo, o Daniel, partiu. O mais velho, ele é o mais velho, parece-me sempre o mais novo. E o outro já andava para fora, num tempo em que em Portugal, para se ser português, era preciso trabalhar no estrangeiro. Isso era considerado uma coisa excelente. Era sair da zona de conforto. Inventam cada uma. A Ana escreveu isto que eu acho que as mulheres sentem muito mais do que os homens, mas até os homens ficam com vontade de poder fazê-lo. Ela chamou-lhe dores de parto. A menina dança? Nós esperamos. Calma, não deixes passar a chamada. Dores de parto. Quem te tira dos meus braços, me põe a alma em pedaços, me deixa aqui tão distante, a pedir mais um instante que fiques no meu regaço. Quem te manda ir embora? Abril desfaz-se, hora a hora. Não há cravos na janela, nem bandeiras desfraldadas na casa onde já não moras. Tu vais pelo mundo fora, em busca de outra flor que habite nas madrugadas. São outra vez dores de parto, de rompimentos forçados, entre soluços e abraços. Aquilo. É o filho de Sr. António da Rua das Flores. Pelos modos, ele agora estuda para doutor. Sim. Pois olha que daquele magricelas
não vai sair lá grande doutor, mas ele lá entrou. Quer vosso-me saber que a de lambida da rapariga anda de namoro com ele. Olha lá, a Semelga será fidalga? Acho que sim. O pai era o senhor Arcediago de Barroso. Anda para aí uma albufeira a perguntar muitas coisas a respeito dela. Cá para mim, é para o fidalgo que mora à Vitória. A Semelga será fidalga? Acho que sim. O pai era o senhor Arcediago de Barroso. Consta que tem muito da sua fidalguinha. Comer e bragal não lhe falta, mas a respeito disso, não é lá grande coisa. Pois a mim parece-me que o vi passar uma destas noites. Acho que sim, que passou há uns 15 dias, mais ou menos. Pois foi. Há 15 dias, pois foi. Por sinal, estava eu a fazer uma vestinha. Por sinal, estava vosso mercê no hospital, tia Jaquina. E não podia ver quem passava na rua. E a vosso mercê, quem a chama cá? E a vosso mercê, que lhe interessa àquela menina que está molicada em sua casa. Deixe conversar quem conversa. Sempre há cada estafermo neste mundo. Estafermo será ela. Calça aí, sua badalhoca. E você, sua língua de trás. Estupor, bêbada, barbeira, bruxa. Você que come pela vida. E você, quando casou, já comia pelas suas. Ah, é? Sabes mais? Fora! Camilo Castelo Branco, O Namoro em 1815. É um excerto desse texto de Camilo Castelo Branco. Bem, boa noite a todos. Não era suposto eu falar, mas queria... Não vou levar muito tempo. Queria só agradecer o convite que me fizeram para estar cá esta noite. Foi uma honra. E se para a próxima quiserem que eu esteja cá presente, eu vou estar, porque foi mesmo muito bom. Para esta minha última apresentação, eu escrevi uma música, tendo em conta o tema de por estarmos cá ao Porto, não é? E fiz um arranjo meu com saxofone solo, agora não vai ter música por trás, porque eu queria que isto fosse bem mais sentido, porque é uma música que me diz muito desde que eu comecei a tocar saxofone. Ouço e gosto, e ainda bem que estou cá hoje, porque tive que passar para papel e não me vai deixar depois deste dia. Rui Veloso, Porto Sentido, foi um prazer.
a sessão parece que acaba aqui. Não quero deixar de voltar a dar aqui a fazer um enorme agradecimento a todos os que nos ajudaram a pôr esta sessão de pé. A Ana Margarida Borges, o Antero Afonso, a Joana Manarte, o Ruben Raimundo, no saxofone, a Cláudia Monteiro, a Teresa Ruiz e a Maria José Rocha, neste extrato que vieram aqui fazer do Camilo. Isto é um pequeno extrato de um espetáculo do NEFUP. O NEFUP já participou aqui em anteriores sessões, com pequenos extratos de espetáculos que tem produzido. Isto é um extrato de um espetáculo que já foi produzido pelo NEFUP há uma série de anos atrás, sobre o Porto, e o Camilo tinha que estar aqui presente, estamos a falar do Porto. O curso estava-me a lembrar, como sempre se lembra, esqueceste qualquer coisa, o que é que eu esqueci? Ele é um especialista nas coisas que sempre nos esquecemos de dizer. O Pedro Ramajal ajudou a manter o Pedro Ramajal ajudou a manter o microfone e a pôr o som em condições. Obrigado por